Fala aí pessoal, aqui é o Vane Extreme trazendo mais um vídeo de Minecraft Divino, galera. Bom, vocês estão vendo aqui, eu dei uma repaginada na nossa sala das armas e tentei colocar um pouquinho organizado. Temos uma armadura ali que não está completa, tipo o peitoral é de uma e a botinha é de outra, mas como elas são as duas azuis, eu coloquei uma embaixo da outra para meio que ocupar só uma fileira, galera. A nossa série tá muito bacana. Tô me divertindo muito trazendo esses vídeos aqui pra vocês, galera. E queria pedir aquele like de vocês logo aqui no início do vídeo. Se você é um extremo bolado, dá like. Isso é muito importante. <laughs> Bom, no vídeo anterior, galera, um, não sei se foi um elefante, velho, mas um bichinho dropou essa arma aqui. Ela não é muito forte, olha só. Ela tem 14 de dano, essa aqui tem 20, porém ela usa essas balas de canhão. E seguinte, ela faz isso aqui, ó. Dá tiro de, de seguida, cara. Em sequência, isso é muito bacana. Aqui eu coloquei as nossas armas repetidas. Nós temos uma dessa aqui repetida e uma dessa aqui repetida, que elas estão aqui e aqui. Exatamente. E aqui tá as nossas Essas, essas armaduras, galera, que tem esse negocinho azul aqui embaixo. A gente não consegue vestir elas ainda. Ó. São essas duas aqui. Essas três. Exatamente, essas três armaduras nós não conseguimos vesti-las. Eu tô com a minha armadura preferida, porém tá quase quebrando. A gente tá tomando muita burdoada com ela. E, e lembra que eu tinha falado que essa armadura aqui deixava a gente lento quando segurava a arma? Mas não é não, galera. Qualquer armadura nos deixa lento quando a gente segura uma arma. Ó, vou tirar da mão, já não ficamos mais lento. Qualquer armadura, porque a arma é uma coisa pesada, uma coisa grande que a gente segura. Então... Faz sentido, cara. Faz sentido. Esse mod faz muito, muito sentido mesmo. E é muito interessante. Cara, hoje eu vou naquela região que tem um nome muito estranho. Eu acho que é esse aqui. Lelietia. Lelietia, galera, isso mesmo. Vamos na Lelietia. Vamos ver de qual é. Tá acabando os nossos remos. Tá acabando, mas tem muita região. São 21 dimensões: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, galera. 18, faltam 3. Faltam 3 regiões ainda pra gente Eu tive que puxar minha caminha aqui pra frente, pra gente colocar a sala das armaduras completas. E a nossa casa ficou, tipo, parecendo um cubo do lado de fora. Tá, do lado de fora tá estranho, mas do lado de dentro tá lindo e poderosa pra caramba. Caraca, eu pensei que já fosse os ETs, velho. Que já é ia... esse aqui, é o herbicida naturista, perdão, <laughs> naturista. Ai, caraca, sai daqui, herbicida. Vamos, caraca, sai daqui. Cara, vou testar minha arma agora. Tá, ela é fraca, porém dá muitos hits consecutivos. Isso torna ela, ela, ela interessante, galera. Torna a nossa arma interessante para poder usá-la. Eu não vou usar aqui agora, cara. Porque ela deixa a gente lento e eu não vou conseguir fazer o nosso parkour entre portais. A galera que quer saber, sim, eu vou deixar o mapa disponível assim que a gente terminar a série. Mas ainda falta muito episódio, galera. Esse mod aqui é gigante. Falta a gente aprender as skills todas que tem aqui no, no mod, cara. Beleza. Vamos abrir. Esse aqui tá aberto? Tá aberto. Temos mais dois portais. Precisamos fazer mais. Vem cá, então. Também, então. Também. Maldito, maldito. faltam os três. Nós temos lá mais três. Ah, depois eu vejo quantos portais faltam. Caraca, quem souber quantos portais falta a gente fazer, deixa aí nos comentários, galera. Ó, o venim, o venim bolado, ó, fazendo passinho do, do, do romano, ó, ó, ó. Eu sou muito doente, mano. Bom, vamos entrar nessa dimensão aqui que eu não faço ideia do que seja, galera. Mas eu tô muito curioso para ver que dimensão é essa, cara. Nós somos os reis, o rei. Olha lá um pouco, um zombie pigma ali, cara. Será que ele atravessa pelos portais, mano? Acertei e matei. Eu acho que ele tá... Mas tipo, nas outras dimensões não tem zombie pigma. Eu não fiz nenhum portal pro inferno ainda. Dimensão da laranja podre. Eita. Eita. Olha, galera! As plantas aqui nascem de cabeça para baixo, olha! Será que se eu cair aqui, eu. Eu passo para cima? Será que, tipo. É, é gravidade zero, mano? Eu, eu não vou testar agora, não! Eu não vou testar agora, não, mano! Opa, isso aqui é terra! Nossa, quanto bicho! Meu Deus do céu! Nossa! Peraí! Vamos usar nosso, nosso canhão, né? A gente tem canhão pra alguma coisa. A gente tem canhão pra alguma coisa, é, mano. Nossa, mexeu com um. Vem, vem a turma toda. Vem sozinho na mão, mano. Vem sozinho na mão. Os bichos são fortes, hein? Os bichos são fortes, hein? Ué? Ah, entrei dentro do portal de novo. Caraca, eu vou chegar lá e eles vão me matar. Eu vou chegar lá e eles vão me matar, galera. Vai estar tá tudo em volta do portal. Me ferrei. Me ferrei. Ah, estão longe, estão longe. Esqueceram de mim. Esqueceram de mim. Cara, eu tô doido pra pular ali pra ver se eu morro. Eu juro. Eu tô doido pra pular ali pra ver se eu morro. ver se... Porque, olha, as plantinhas ali, ó. Tá nascendo de cabeça para baixo, ó. Será que, tipo, ele vai pular, vai puxar a gente de novo pro solo? Hum, uma grande dúvida que tá aí no ar. Eu pensei que a gente tinha nascido em algum lugar especial. Afinal, isso aqui é tudo assim. Olha um guardião. Olha um guardião. Ih, já tá vindo. Já tá vindo um. Fraco. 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 Esse bicho aqui é ruim, mano. A gente mexe com um vem, vem um monte. Esse bicho aqui é chato. Olha lá. Mexe com um. É igual comédia e abelha, galera. Mexe com um e vem tudo, mano. Vem as abelhas, é tudo. Parece que é a abelha rainha que tá ali, tá ligado? Beleza, matamos um. Temos que acertar no olho mesmo. Chegaram, agora vamos corpo a corpo. Taca fogo na gente. Ele com fogo na gente. Faz barulho de pardal, mano. Vem então. Vamos no fight agora, na... mano a mano. Dropa espada. Maldito. Eles podiam dropar espada pra gente, né? Pra gente ter mais uma espada na nossa coleção. Eu vou deixar sempre espaço livre aqui, galera. Deixa eu guardar esse canhão aqui. Que é pra gente ver o que, que os bichos vão dropar. Vai que eles dropam alguma espada e a gente não vê. Opa, tem um cara ali grande. Não, não é nada, é um mato, mano. Cara, que vontade de me jogar. No final do vídeo eu vou me jogar na. Olha um porco! Pera aí, o porco caiu, galera. O porco caiu. Eita caramba! Eita caramba! Eita! Sai maldito! Ai! Eu tô voando, galera! Eu tô voando! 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 Eu tô voando. Beleza? Tá... Calma, tá tranquilo, tá tranquilo! Tá, a gravidade aqui fica diferente, porém o mundo fica escuro. Eu vou ter que me matar agora. Será que eu, se eu for? Voa, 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 mano. Não voa. Vamos cair para sempre agora no void. Caraca, mas é, é interessante. Não vou morrer não. Não vou morrer? Não acredito. Não acredito. Caraca, como que eu faço? Como que eu faço pra sair daqui? Meu Deus! Depois de meia hora eu morri, galera. <laughs> A gente, o portal tá ali. Caraca, eu esqueci de marcar ele. A gente tá pertinho. Porém, tem isso aqui interessante pra gente dar uma investigada, galera. Tem isso aqui interessante pra gente dar uma investigada. Vamos tentar não cair de novo, porque demora muito pra voltar. Olha, isso aqui podia ser uma escada. Será que é uma escada? Opa! Tá vindo o bicho. Tá vindo o bicho. Olha o bicho vindo, mano. Olha o bicho vindo, mano. Beleza. Será que isso aqui quebra? Quebra com um hit. Ok, quebra com um hit. Será que é um comerciante que tem lá em cima, mano? Vamos ver agora. Vamos ver agora. Só se for agora, mano. Só se for agora. Nossa, eu tô falando muito, mano. Caraca, porque eu tô assim? Doente. Ok. Calma que eles não pulam aqui onde nós estamos. Eles não pulam onde nós estamos. Vamos fazer aqui uma proteção. Exatamente. Se eles derem hit na gente, a gente não cai. É uma dungeon, galera. Vou colocar mais um para trás, cara, porque eu fico com medo. Certo. Certo. Eu acho que se eles baterem na gente agora, a gente não cai, galera. Por via das dúvidas, vou colocar mais um aqui pro lado. Que eu acho que ele. Olha um. um, um boi zebu ali embaixo! Olha aquilo! Boisebu leva tiro, Trotter. Trotter, galera. Beleza. Para que eu tô preocupando matando eles se eu tenho esses aqui pra me matar? Vamos colocar aqui também. Beleza. Vamos partir pro combate, galera. Vamos... Eu não sei se eu consigo dar hit nele, se nós temos level. Eu espero que tenhamos level pra, pra dar hit nele. Vamos ver. Não temos. Level 71 e o, e o outro. Eita! Level 71, galera. Tanto trabalho para não conseguir dar hit nele. Tanto trabalho para não conseguir dar hit no bicho. Vou aqui em cima, ó. Tem aqui uma caixa. A caixa de Pandora. Nós temos alguma coisa? Eles droparam, droparam isso aqui. Deixa eu ver se eu consigo botar. Não. Eu consigo pegar pra mim? Peguei. Peguei pra mim. Grow altar. Eu, eu tinha que ter pego os altares todos, né? De todas as... As... As dimensões que nós fôssemos. Eu tinha que ter pego um altar desse. E feito um lugar exclusivo. Pros altares, mano. Eu tinha que ter feito isso. Caraca, fiquei decepcionado de ter subido aqui. E não consegui matar os bichos. Fiquei decepcionation. Deixa eu ver onde tá o... A paradinha. É aqui mesmo. É aqui mesmo. Bom, pelo menos a gente já sabe. Precisamos de level 71. Eu acho que a gente tá level 47 ainda. 47. Precisamos de 71 para enfrentar os bichos. Ok. Vamos dar mais uma vasculhada Eu quero ver como que é aquele sapo boi de perto, galera. Esse aqui eu já matei. Eles, eles são burros, vão ficar ali embaixo. É tu mesmo, sapo boi? É tu mesmo que eu queria te ver. Bem, então. Então vem então. Opa. Beleza. Deixa eu tirar isso aqui daqui. Isso aqui daqui. Certo. Caraca, que dimensão. Esse mod tem uma dimensão muito boa, velho. Muito maneira. Essa aqui eu achei muito criativo o cara ter feito isso aqui pra gente cair e ficar sem gravidade. Por isso que tem tanto buraco espalhado por aí, ó. Vamos explorar. Nós somos exploradores, cara. Eita, caraca, piu-piu. Corre, Venoninho. Corre, Venoninho. Não vamos perder tempo com o piu-piu, não. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa. Algum buraco com alguma coisa interessante lá dentro. Tá cheio de bicho ali. Será que tem buraco definido que nem esse? buraco aqui é diferente. É uma cruz, galera. Ah! Esse aqui é uma cruz dizendo que é a tua morte. Tu vai cair aqui, tu vai morrer. Porque não tem como tu voltar ali. Não tem nada perto. Entendi, cara. Entendi serião. Esse, esse buraco aqui. Não tem nada também embaixo. Cara, a, a, as dungeons devem ser na parte de baixo, velho. Deve ser na parte de baixo, porque tem muita coisa lá embaixo, ó. Pra gente investigar. Tem muita coisa mesmo. E aqui em cima não tem quase nada. Só aquela dungeon que nós encontramos ali. E que mesmo assim os carinhas nos pegaram, mano. Opa! E caraca! Ai tu atira, tu taca fogo! Tu taca fogo, né? Então tu taca fogo em mim então. Então tá, Então tá, então, então. Cadê o bichinho? Vem cá, Gordinho. Vem cá então. Caraca, cadê? Tem mais. Tem mais, galera. Eles estão atacando nós. Eles estão atacando nós porque eles são do mal. Eles estão do mal, mas nós também são ruins. <laughs> Cadê eles? Meu Deus. Meu Deus. Morre. Morre, por favor. Morre. Beleza. Deixa eu ir aqui no meio. Ai, não! Travou na hora que eu fui pular. Ai, caraca. Travou na hora que eu fui pular. Ali, galera. Olha a dungeon onde é. Olha a dungeon onde é. Sabia, cara. Ainda bem que eu caí. Ainda bem que eu caí, galera. Ainda bem que eu caí. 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 Caraca, agarrou o disco agora. Uh... Beleza, new castelo. Nossa, carelo vendo. Castelo. Uma corzinha vibrante, vermelho, mano. Save. Beleza, galera. Beleza. Ainda bem que eu caí, cara. Mas eu também. Eu, eu, eu não sei se eu consegui ver pelo aquele buraco. Eu não sei se eu consegui ver pelo aquele buraco. Mas eu vou para ali. Eu vou para ali, mano. Caraca, que castelo lindo, mano. Lindo, lindo, lindo. E do mesmo tijolinho que a gente fez a nossa casa. Beleza. Eu tô escutando barulho de bicho, galera. Eu consigo quebrar esse tijolo? Consigo. Eu pensei que por ser de castelo, eu não, a gente não ia conseguir. Mas nós conseguimos. Será que isso aqui é sentido inverso? Tipo, a gente tem que. Os bichos já estão aqui, mano. Eu quebrei logo o tijolo que não dá pra sair. Que não dá pra ver os bichos. Sou uma besta. Ok. Esses bichinhos aí eu consigo matar. Esses bichinhos que estão aqui. Olha, a gravidade aqui é muito maneira, mano. A gravidade aqui é muito maneira. Vamos entrar por baixo e vamos subir. Se der ruim, a gente entra por cima. São umas vacas aladas. Cara, eu vou fazer um teste neles primeiro, eu ver se eu consigo matar. Se eu não conseguir matar, eu nem vou entrar. Level 82, galera. Level 82. para conseguir matar isso. Vamos subir. Porque isso aqui deve ser suposto a gente começar de cima para baixo, cara. Porque é um castelo inverso. Tão ligado? Olha que maneiro, mano. Esse castelo é muito maneiro. Esse castelo aqui é muito maneiro. White Smash Brick. E não vamos ter. Não vamos ter coisa necessária para subir tudo, não. Olha a altura que falta. Ferrou. Eu vou ficar aqui do ladinho dele. Qualquer coisa, eu roubo o brick dele. Que com certeza eu vou precisar roubar. Beleza. Beleza? É bom que a gente já entra aqui e vê se tem algum bicho. Não vai ter, não vai ter. Não vai ter bicho nenhum. É, não tem nada, galera. Não tem nada. Bom, a única coisa que a gente tá pode fazer é chegar ali em cima. Isso. Não tem grande mistério, só a gente quebrando o brick. Porém, demora pra caramba pra quebrar esse brick, galera. Ó, tem um aqui na minha cabeça. Tem um aqui na minha cabeça, só como é que eu tô igual um cocodilo ali. <laughs> galera, esse nosso vídeo tá, vai ficar por aqui. Segunda-feira eu já estou de volta aqui no canal e quero ver como vocês se comportaram aqui, galera. Muito obrigado por vocês assistirem, um grande abraço, fiquem bem! Thanks for watching!